Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Edu. Galera, hoje a gente vai jogar o Bart vs The World, pedido do Elias Knaak. Não sei se é assim que escreve o seu nome, Elias, mas pedido dele, do Elias. Que se fala o seu nome, né? É um jogo de Nintendinho, né? Só que você tem versão dele pro Master System e pro Game Gear e pro Amiga também. Mas o Elias pediu essa versão do Nintendinho, que é o que eu mais gosto também. Bom, a história do jogo é o seguinte: o Krust aí, ó, ele faz um concurso de desenho, né? E aí a pessoa que ganhar esse concurso vai dar uma volta no mundo, né? Deixa eu ver se tá gravando, tá gravando. E aí tem os participantes, ó, o Todd Flanders fez um desenho, o Martin e o Bart, ó, o do Bart. Tudo zoado, só porque é do Crush ele ganha. Mas na verdade é um plano do Mr. Burns aí. Porque como os Simpsons só zoa lá, né, a usina deles, então o Mr. Burns, ele planeja? Levar a família para viajar, passar uma aventura durante no mundo, para ver se eles morrem, né? E aí deixa ele em paz, sabe? Ele pede ajuda dos parentes do mundo dele, né? Mas o que são as fases? Eu vou nessa primeiro, né? Bom, o Bart ele pula, se segurar o ar ele corre, né? Esse cristalzão aqui é uma vida, já vou pegar aqui, ó. E esse aqui é um saquinho que você taca tomate nos caras, né? Cada saquinho você ganha 10. Ô, filho da mãe. O chinês já me dá uma biribinha ali. Você tem que coletar essas carinhas do Krusty, né, durante a fase. Quanto mais carinhas você coletar, se não me engano são 10, você ganha uma vida, né? Então eu vou pegar todas que eu achar. Isso aqui é uma invencibilidade, né? O do Jeremiah Springfield lá, não sei o nome do cara, o patrono do Springfield. E esses cristalzinhos, se você pegar todos da fase, você também ganha uma... Ô, filha da mãe. Você também ganha uma vida, né? E o cristalzão grande, ó, mais 10 aqui, ó. O cristalzão grande você ganha a vida direto, né? Esse milkshake aqui, ele recupera o life, né? Beleza. Sai. Ó, mais uma carinha do Krusty. E esse é o objetivo do jogo, galera, é... Aqui tem um... mais 10. É você coletar o máximo que você puder, né, desses ícones aí. E... salvar a família, né? Nessa fase aqui, a Maggie tá aqui, ó. Vem bem devagarzinho, ó. Encosta nela. E aí esses itens que você pega, né, estoura no meio do caminho, que são, na verdade, né, são os produtos do Krusty, né? Ô, filha da mãe, bem na cabeça, é embaçado, né? E aí, se você pegar todos os produtos do Krusty, você faz um final secreto, que é o que eu vou tentar fazer. Eu tô invencível, não preciso ficar esperando. Ó, antes de... ali é o final, aquele map ali é o final, ó, mas antes de dar um pulo aqui pra esquerda, que você pega o Super Bart, né? Aí o Super Bart você consegue voar. Aqui tem umas vidinhas, ó. E aqui também, ó. Aí você consegue pegar aquela vida que você não pegava antes, ó. E aqui embaixo tem mais uma. Vidas pro papai. se você pode sair da fase, né? Aqui embaixo tem mais uma carinha do Krust e o mapa. Galera, esses três aqui eles são minigames, né? Esse aqui eu não vou fazer, que é aquele que você tem que ficar... você fazer um mosaico com a foto dos Simpsons, né? Esse aqui eu vou até pegar um caderninho aqui, ó, pra me ajudar. Qual que é a minha estratégia nesse? Você tem 5 chances de errar. Você faz por coluna, né? Então primeiro é o peixe. O segundo aqui é o Moe. Já vou escrever aqui. O terceiro é o outro. O quarto é o doutor. Vamos pra segunda agora, ó. O primeiro é o Bob. O segundo é o Moe. O Moe tem aqui do lado, ó. Eu já chamo. Milhouse e o Vô. Milhouse ainda não a chama. O outro tá aqui. O doutor tá aqui embaixo. O Vô tá aqui. O Bob tá aqui. E agora, o Ned, eu preciso achar ele. Não posso errar essa daqui, hein? Errei, ó. Me lasquei. Ah, não, me lasquei. Vamos de novo. Tem um que você tem que dar sorte. Vamos de novo. Vou pegar a canetinha aqui, ó. Bob. Moe. Moe. Tá aqui, ó. Peixe. Vô. Doutor. Nossa. Sorte. Beleza, agora acho que já deu certo. O Vô. Outro Vô tá aqui. Peixe. O peixe tá aqui. O outro. Ned. Tá aqui em cima. Mil. Nossa, que sorte, Milhouse. O Bob tá lá em cima, o primeirão que a gente pegou. E pronto, ganhei as carinhas do Krusty. É sempre assim, galera. Faz desse jeito que é mais certeiro do que você fazer por... linha, né? Bom, aqui é um quiz. Eu baixei todas as respostas aqui, ó. E aí eu vou procurar aqui, ó, porque tem que ser muito fã de Simpsons para saber tudo. Qual a Major League? Vamos ver aqui. What? Rapidinho, galera. Enquanto isso, ó, vocês podem ir se inscrevendo aí no canal, dando dando joinha, escrevendo aí embaixo qual o que vocês acharam, o que vocês acham desse jogo, se vocês gostam, se vocês já conheciam. Caramba, vocês não estão achando, hein? Aqui, ó. É a Capital City Capitals. Isso aqui, ó. The Name of Giant Catfish. Eita, também não sei. What was... Galera, a gente tá com uma meta aí de bater 2.500 inscritos até o final do ano, galera. Será que a gente consegue? Depende muito da ajuda de vocês. Se vocês gostarem do nosso trabalho, galera, é muito fácil de vocês ajudar a gente. Você que não é inscrito, aqui, ó. What was the name of the giant? Nessa aqui não tem. Acho que me lasquei, hein, galera. 2000 anos depois. Ah, não é possível que essa não tem também. Ó, deixa quieto, galera. Deixa quieto. Já perdi muito tempo aqui. Vamos pra Muralha da China, ó. Aqui, galera, pra frente o Bart ele anda com um skatinho, né? Tem que encostar na Lisa ali, ó. Mas ele consegue andar pra trás também, ó. O que eu vou fazer pra pegar essa aqui e principalmente essa vida aqui, né? Calma, ó. Mas você pode ir devagar, tá, galera? Você não precisa acelerar muito, não. Porque se você passar por cima desses negócios, oh, caramba, desses negócios cinza, o Bart não perde dano. A portinha sempre é de baixo. Aqui tem uma rampa. Aqui tem outra. Beleza. Aqui ó, tá o item. Beleza, passamos. Calma. Beleza. Beleza. Pular aqui. Mais uma rampinha. Desacelera aí. Aqui não precisa pular, né? Vai na manha. Mais um Crust. Essa primeira fase dá pra pegar bastante Crust, galera, na China, né? Aí, é sempre na porta de baixo a saída, ó. E agora é o boss. Esse boss aqui, galera, é o seguinte, você tem que acertar quando ele... Tá vendo, ó? É fechar o leque. Não é difícil não, mas é que ele é chato, né? Ó. Ele não tem um padrão. Filha da mãe. Beleza, passou. Então quando ele baixar, você joga. Joga o negócio, acertar, acertou. Vou dar pelo menos duas vidinhas aqui, ó. Beleza, 12, tá bom. Pegamos os dois que precisava. E agora a gente vai pro Polo Norte aí, ó. Primeira fase aqui, ó. Essa aqui você tem que tomar cuidado com essas estalactites. Elas não param de cair. E algumas elas te dão o diamante, né? Ó, dá um passinho. E espera. Opa! E toma na jaca. Ai, caramba! Beleza, passando. Ai, caramba! Vacilei aqui. Aqui tem que esperar, galera. Aqui vai vir um... Ó. Uma cabeça do Krust e no outro um... Uma vida. Olha, será que tem mais de uma vida? Vamos ver. Não sabia disso não, que voltava. Vamos fazer o teste. Se tiver, eu vou ficar farmando aqui vida, galera. Porque a última fase, galera, é um apelo, mas é um apelo. É, não tem. Seria bom demais. Beleza, mas vamos embora. Ó. Qual que é a grande dificuldade desse jogo? É o pulo do Bart, galera. O pulo do Bart é embaçado. É muito embaçado. Aqui pode cair pra cá, ó. Vai ter um cristalzinho. E pode cair pra cá. Vai ter a cabeça do Krusty. Ah, não, galera. Que burro. Qual que é o lance do pulo do Bart, ó? Você pula com os dois botões, ele pula mais alto, né? É o pulo que você vai precisar. quando estiver encostando na plataforma, você tem que parar. Você tem que soltar o botão. Senão ele escorrega pra caramba, pra caramba. Ó, e às vezes nem é assim que funciona, tá vendo? A Marge tá aqui em cima, ó. Ela vai jogar um negócio, uma bolinha em você, ó. Você tem que rebater na estátua, ó. Pegar o time aqui, ó. São 3 segundos. Né? Cada bolinha que ela joga são 3 segundos, ó. Beleza, é só você cair aqui. Estourar a estátua que já era. Dessa fase também já, a gente já conseguiu. O caminho, galera, é... tá vendo, ó? Galera, isso aqui na última fase é caixão e vela preta. Vai ser embaçado, galera. Vai ser embaçado. É a segunda tentativa que eu tô fazendo esse jogo aqui, porque a primeira foi um desastre. O caminho aqui pra direita, galera, mas eu vou subir tudo. Ai, filha da mãe. Porque aqui em cima... Ó. Vai ter um cristal, né? Uns cristais pequenininhos e... Tem que dar um super pula. E aqui embaixo você pode cair, ó. Aqui vai ter um Super Bart, ó. Você vem pra cá, toma cuidado com o morcego. Que pega a cabeça do Krust. E aqui em cima vai ter uma vida, ó. E aqui vai ter um saquinho e mais a cabeça do Krust. Pega o Bart, Super Bart e vai embora. Se encostar nos bonequinhos com o Super Bart, galera, ele não perde dano, mas ele desvira o Super Bart, né? Você perde a habilidade. Caminha por aqui mesmo. Ali embaixo tinha mais uma vida, hein? Vou deixar quieto, galera. Eu tô com 13. Tá bom. O ideal é chegar com umas 10 na última fase. Pra morrer às 10 na última fase. Aqui do lado tem mais uma cabeça do Krust. Aqui se você sair correndo e bater na estaca, ó, 2 vezes, ela abre o caminho, ó. Pega esse cabeçote aqui. Aqui, galera, é um lugar bem fácil de morrer. Só toma cuidado, ó. Então tinha esse pulo aqui, ó. Esse pulo aqui é besta demais. Essa bolha é só esperar ela ficar grande. E esse aqui também, galera. Ó, tá vendo, ó? Não tem jeito, nem se ele sempre escorrega. Aê. Aê. Vai esperar estourar primeiro. Ah, que mentira, já dava pra pular quando tá assim. Ah, esse jogo tem umas roubalheiras, galera. Calma, aê. Puxa o freio de mão aí, meu. Aê. Espera mais um pouco. Aê. Aí, beleza, mais um pouco. Beleza. Beleza, 2 vidas. Não é tão... Perder 2 vidas não foi tão ruim, não. Aqui tem que... Ó, tem que prestar atenção no... Onde tá a cabeça do Krust, né? Tá na do meio, né? Beleza. E esse aqui eu vou fazer também, galera, do slot machine aqui. Tem uma manha, galera. Vou tentar pegar o Milhouse primeiro. O outro pode ser também. E aí, ó, qual que é a manha? Qual que é um antes do outro? Milhouse. Quando aparecer o Milhouse, você aperta. Aí, errei. Tentar de novo. Essa é a manha. Aí, antes do Milhouse é o Moe. Não, apertei errado. Não deu certo, hein, caramba. Aí, meu. Beleza. O que dá mais é o outro, eu acho, galera. É, dá 4. Essa fase aqui, galera, você tem que apertar o pulo, ó. Aí o iceberg dá uma acelerada, tá vendo? Cuidado pra não acelerar muito, então você cai, né? Porque você tem que escapar desse peixe mutante aí, né? Não é difícil não, ó. Tá no fim aqui, ó. Beleza. Aqui vai vir as gaivotas, ó. Só se toma cuidado na hora do pulo. Você tem que pular para um outro bloco de gelo mais pra frente, ó. Calma. Ele é pequenininho, né? Claro. Ó, sempre mesmo pra te ferrar, né? Vai na manha. Ô, filha da mãe. Aqui a Lisa te dá um saquinho de tomate, ó. E é pra você quebrar esse glue aqui, ó. Meu Deus. E aí você consegue achar o Krust congelado aí. Aí tem mais uma etapa do bloquinho, só que agora não vem nem peixe, nem gaivota, né? Pelo menos não agora, que eu me lembro. Então vai pra ir na manha, ó. Não, caramba, meu! Como é que erro esse pulo, cara? Ah, não, galera! Pelo amor de Deus, cara! Essa fase não dá pra morrer nenhuma vida, não, quanto mais duas. Da mãe, cara. Aí, meu. Aí vem as gaivotas assim. Opa, calma. Que droga. Esse jogo aqui, as vidas é muito... É muito certinha, sabe? Não dá pra ficar morrendo, não. Vai, dá uma acelerada aí, ô Bart. Último. Ai, ui! Calma, volta. Olha, galera, que porcaria, né? Esse boss aqui, galera, tem que ficar no meio, né? Nessa parte do meio, que é mais fácil de acertar ele, tá vendo? Só quando tiver pro lado de lá que não vai dar, né? Aí você volta pra cá. Ai, filha da mãe, matou. Mais uma vida, pelo menos. Olha, cadê minha vida? Que ladrão! Bom, Egito. O Egito é o seguinte, ó. Já pega o Bart aqui, ó. Em cima tá a cara do Krust. Galera, eu, entre esse e o primeiro, eu gosto mais desse, eu acho, galera. Aqui a gente já sai correndo, ó, pra a bola não te acertar, do Indiana Jones. E aqui, galera, é difícil também. Difícil eu passar sem morrer numa vida. Vamos tentar. Aqui que é difícil, ó, porque o negócio ele te empurra pra cima, tá vendo? Você tem que pular antes do negócio. Calma, ui! Aí. Aí, calma. Beleza. E aqui tem um negocinho, ó lá. Sai, meu filho! Ó lá, Super Mario World, né? É, sai na na calma. Beleza. Esquece esses diamantes aí. Aqui pode cair pra cá, galera, porque aqui você vai salvar a Lisa. Ô, filha da mãe, você conseguiu acertar esse morcego, né? Aí. Aí você encosta nela, ela vai tocar o saxofone aí. E eu vou falando as notas, galera. Ó, a EGM deu nota 16 de 40, Player One 74 de 100, a Videogame 8 de 10 e a ClassicGames.net 6 de 10. Notas medianas, né, galera? Medianas pra alta, assim, né? Média de 6.5, assim, vai, se for juntar todas, né? 7, né, na verdade. Ó, aqui é pra cá. Oi, calma. Isso. Aqui você não encosta no mapa, você abre a portinha, tá? Aí você desce até lá embaixo. Pula esse mapa, pega o Super Bart, sobe tudo que você vai ganhar 2 vidas aqui em cima. E mais dois Krust. Ele já pode ir embora. Aqui aquele quiz eu não vou fazer de novo, não. Perdeu muito tempo. Aqui, galera, é o seguinte. Você tem que pular esse furacão besta aí. Também afunda só um pouquinho, ó, pra conseguir pegar a invencibilidade. Pegar o saquinho de tomate, dá pra você matar esse furacão aí, ó. Sabia que ele fazia isso. Vou tentar economizar, viu, galera? Tem uns escorpião ali embaixo que são chato. E aqui cai pra esquerda. Ô, filha da mãe. Faz isso não, meu. Já perdi um. Ali em cima, nem lembro o que tinha. Beleza, acho que uma cabeça do Krusty mesmo tinha ali em cima. E continua caindo aqui pra esquerda, ó. Os diamantes. Jogando para a esquerda. Na invencibilidade, essa aí eu não consigo pegar, então deixa quieto. Acho que tem mais uma ainda. É onde tem a vida, beleza. Essa vida aqui eu não vou conseguir pegar também, não. O esquema, galera, é você cair e não encostar na parede, mais ou menos aqui, ó. Que aí tem o Super Bart, ó. E aí você tem que subir, voar até lá em cima de novo, ó. Agora a gente vai pra... Vai, filho. Pra direita agora. A gente foi pra esquerda, vamos pra direita agora. Que aí tem filha da mãe. Tem a Maggie aqui, ó. Beleza, salvamos ela. Vamos continuar caindo aqui pra... Não, caramba! Não foi pra direita não, cara. Botei pra direita e não foi. O bonequinho parou, travou. Aqui tem mais 2. Eu vou matar esses corpões, que isso aqui é besta. Atrapalha muito, ó. Já é um pulo difícil. Ó. Pensa num pezinho de criolina, cara. Aí. Você tem que quase puxar o freio de mão, cara. Cair pra cá. Ó, de novo, botei pro lado, não foi, caramba. Mata esse bicho idiota aqui e bora pegar a vida, ó. Pelo menos uma tem que pegar, ó. Vai, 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 vai. Vai! Beleza! Tem umas duas. Aí, pro lado. Agora tem que ir pro lado, hein, meu? Pelo amor de Deus. Aqui vou pegar o máximo de coisa que eu conseguir pegar. Eu acho que não tem vida, infelizmente. Ah, não tem uma vida assim, acho. Olha esse mão, ó. É, tem uma vida aqui sim, ó. Acho que só, hein? Aqui tem um Crust. Não sei se tem mais alguma coisa pra cá, mas acho que não. Tem! Caraca, tinha uma vida ali, ó. Nem sabia. Bom, aqui é o seguinte, ó. Você tem que subir pra cá. Ai, que mentira, meu! Tem que entrar dentro da orelha da estátua. Roubou ali, ferrado agora. Ó, aí. E aqui já é o final, ó. Vidas, né? Beleza. Essa cobra aí, ela é chata, galera. Chata. O esquema é tentar ignorar ela. Sai correndo. Isso aqui vai ser muito útil. Ali do lado tem um Super Bart, ó. Já vou pra cá, que eu não sei o que tem pra cá. Vamos ver. Ali no cantinho eu sei que não tem nada. Talvez aqui pra cá tenha. Não tem, mas já tem o final, ó. Maravilha, já cortei um caminho desgramado. Calma. Pega esses dois diamantes aqui. Pisa na mão do Homer. Pra pegar esse aqui embaixo, ó, tem que vir por aqui, ó. Beleza. Isso, filho. E sobe. E pica a mula. Senão você perde muita vida nessa fase, galera. Não vale a pena, não. Esse boss aqui é o mais fácil, galera. É só você puxar o fiozinho do tapete ali, ó. Quanto maior tiver o fio, mais fácil ele fica, né? Ó, muito fácil. É o mais fácil, dá pra matar de perfect. Pelo menos uma vida foi, né? Pegamos. Essa aqui é a última fase, galera. É difícil, ela é bem difícil. Ó, vou nesse aqui primeiro, ó. Isso aqui é na sorte, galera. Ah, abriu esse, então acho que o outro tá nesse. Ah, é total na sorte. Abriu, vou tentar de novo, ó. Então não é. Ó, aí já muda o padrão, tá vendo? Beleza, vou tentar de novo. Agora eu vou mudar aquele que vai mudar. Ah, boa. Aí, ó. É total na sorte esse aí, galera. Esse aqui é muito difícil também, mas eu vou tentar pelo menos uma vez, ó. Tem que pular o... As garrafas do Moe, o esquema vai ficar bem aqui no cantinho, ó, que você tem mais tempo de pensar, né? Ó. Beleza. São quatro rodadas. Opa. Calma. Beleza, agora a última. Opa, opa, opa. Aí foi. Beleza. E agora a bendita da fase. Essa aqui não, nem é tão difícil, galera. O problema é a última. Olha esse rato idiota. Esse aqui. Cuidado com esse... o pirata ali, ó. Ó, tentei botar pra cima, mas não foi, ó. Ó. Dá uns bugs esse jogo, de vez em quando, galera. Agora vai, ó, claro. Agora você não tá correndo perigo, né? Sai, Loro José. Ô, filho da mãe. O saquinho aí de... Ai, caramba! O saquinho de tomate nessa fase vale ouro. Aqui tem um pulo difícil, ó. Aí. Não! Filha da mãe. Tem um Crustzinho. Um Crustinho. Deixa pra lá. E aqui tem mais um saquinho, ó. Isso. Ai, caramba, até esqueci desse periquito besta, hein. Aqui tem que tomar cuidado pra não passar por cima dessa parte rasgada, né, porque você morre. Ai, isso, filho, vai, continua, continua. Para não. O esquema é sempre vir aqui na última, ó. Porque você não corre o risco de cair, né? Ó. Aqui tem pelo menos um... Não, caramba, não! B... Olha, que mentira, meu. O cara tava 30 metros de mim. Me acertou a gaivota aí. Sei lá que bicho é esse. Opa, calma aí. Vou economizar uma aqui. Aqui pula tudo pro lado, ó. Pega esse palhacinho. Ô, filha da mãe. E sobe, meu filho. Aqui tem outro sundaezinho. Bem pelo canto, ó. Aqui tem a Maggie. Você encosta nela, vai aparecer a bandeira do One Piece aí, ó. Você estoura, ele vai embora. Agora é só pra direita, galera. Pulou. Como se não houvesse amanhã, pra direita. Vai embora. E aqui de novo, ó. Que se dane um mundo que não chama Raimundo, ó. Que já é o final da fase, ó. Vai ser mais ou menos aqui, ó, o mapa, ó. Essa parte aqui também é difícil. Tem que ir na manha. Tenta cuidado com esse... Ai, com esse candelabro aí. Assassino. Mais um, ó. Vai. Aí. Nossa, cara. Beleza. Ai, errei. Errei feio. Economizar, porque vai precisar economizar. Olha o Castlevania aí, ó. Tem que pular bem certinho, galera. Que não foi o caso. Uma coisa aqui, ó. Pra cá. Boa. Devagar. Aqui também pegar esse aqui. Simpsons aqui também. Boa. Deixa esses cristais aí. Essa cabeça aí também. Passou. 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 Calma. Ô, filha da mãe. Esquema, galera, é... Você pode pular por cima do... das lápides aí, ó. Esperar o fantasma do... esqueci o nome dele, do puxa-saco lá do Burns. Smithers, passar, ó. Sai. Sai. Calma. Calma, de novo. Beleza, agora você volta, tem que cair nesse buraco aqui, ó. Ai, que droga! Você já corta um caminho, ó. Você já cai pra direita, ó. Tá vendo? Se errar esse pulo aqui, você reseta tudo, ó. Mesma coisa aqui, ó. Cai pra direita. Beleza, aqui já tá no final, ó. Ai, galera, aqui é o seguinte. É a parte mais difícil. Putz, que parte difícil. Vou me concentrar muito. Não tem fim esse negócio. Vou ter que economizar tiro e vida. Devagar. Galera, o pulo do Bart é muito ruim. Ele vai escorregar. Alguma hora ele vai escorregar. Isso já é fato. Ó, que filha da mãe. Calma. Calma! O que eu falei? Alguma hora ele vai escorregar, galera. E os inimigos voltam, tá? Por isso que precisa economizar os tomates aí, ó. Filha da mãe, tá vendo? Ô, filha da mãe. Taca esse negócio não, meu. Não, caramba. Não, não, não. Começou, galera, começou. Ai, filha da mãe, meu. Como é que o cara taca o negócio e aparece na tela? Olha, olha, que idiota. Concentrar para um caramba aqui, tá? Olha isso. Que é fogo. O cara nem tá na tela, tá te acertando. Calma. Nossa, cara. Ui, calma. Ai. Aê, beleza. Beleza. Galera, vocês não têm ideia como é difícil esses pulos. Aê. Beleza. Calma. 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 Beleza. Sai Tá. Beleza. Beleza. Aí, bom, se eu morrer, eu volto desde aqui. Ah, não. É muita sacanagem. Beleza. Ai. Vai, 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 dona aranha. Olha, olha isso, galera. Ai. E volta o inimigo, ó. Essa que é a merda. É muito sebo no pé, cara. É muito sebo no pé. Idiota, acabou de aparecer, já aparece de novo, cara. Um apelo desgramado essa fase. Passou essa aqui também, já era, galera. Terminou o jogo. Olha isso. Uma raiva. Também que era uma plataforma grande. Se fosse pequenininha, já tinha caído já. Esperar a aranha passar, porque pode acertar a cabeça de jaca do Bart. Nossa, tá vendo, ó? Escorrega demais, cara. Aí. Nossa, aqui que é difícil. Aí. Se ligaram, né? A caveira tá em outro andar. Mas ela te acerta, cara, ó, ó. É muito injusto, cara. Você nem sabe de onde vai vir o negócio. Você escutou o barulho, você para. Beleza, se eu morrer, volto daqui. Ai, eu tinha caído. Filha da mãe, cara. Filha da mãe. Ai, ó. Ah, vou esperar morrer. Não vou subir mais nem a pauta disso aí. Apelação, galera, é muita apelação. Pra que não subiu desde ali, ó. Voltou tudo. Chavinho, nada de exaltações. Ai, eu quero, eu posso, eu consigo. Tô com 11. Olha que filha da mãe, eu soltei há 1000 anos o botão de pulo, ele escorrega ainda. De propósito, cara. Aí, caracoles, beleza. Nossa, cara. enfia o negócio não, cara. Ai. Ai. Essa vida aí, cara. Esse life. 13. Ai. Calma. Calma aí, galera. Aí. Aqui também é embaçado. Dá logo isso aí, vai, velho. Ai, meu Deus, me ajude. Olha o pezinho do Bart. Aí, caramba. Aqui pro normal, normal. Aqui que é difícil, galera, porque ele vai escorregar ali, com certeza. Ó, falei, ó. O que que eu falei? Meu Deus do céu, cara! Tá de patins o Bart? Vai se ferrar, meu! Nossa, mãe. Pelo menos é desde daqui, ó. Vai se ferrar! Peguei, né? Filha da mãe, velho. Olha isso. Te obriga a pegar de novo. Aê, meu caramba. Galera, agora é só devagar que a gente consegue. Deus. Foi. Não tem fim não. Ah, não, galera. Tava no fundo. Putz, grila, vai apelar assim na casa do caramba, meu. Olha isso, meu, que roubo! Sai, Homer, sai, sai, meu. Não precisa pegar de novo, não, né? Olha, tô sim, cara. Não vou pegar, não. Olha, cara, esse pulo aqui embaçado. Ai, essa filha da mãe aí, cara. Ai, caramba. Oi, beleza, calma. Taca essa cabeça de girimum aí, vai. Isso, caramba, meu! Vai se lascar, que fase do cacete, velho! Essa aqui é a última, galera. Ah, eu tô até... tô até mole. Ah, vai que se dane. Ah, eu pulei. A borracha ela pula sozinho, o Bart pula sozinho. Nossa, que sorte. Beleza. Nossa, isso aconteceu ali, mas beleza. Sai, meu, sai. Olha o desenho do Homer ali, ó. Tem que entrar aqui, ó. Você vai pro filme agora. Ai. Não, calma. Ah, não tem jeito aqui, galera. Baixo mesmo, que se dane. Tá, que dá pra pegar. Beleza. Galera, depois dessa fase, eu mereço uma curtidinha, hein? E uma escrivinhada aí no canal, hein? Pelo amor de Deus. Que fase difícil, cara. O burro mais vagabundo que tem... Ah, sabia que ia acabar bem na hora. Aí. Vambora. Vamos para o próximo filme. Acho que esse aqui não dá, ó. Aí, meu. Passeios que importam. Passeios que importam. Aí. Tem que pular justinho o martelinho do Chapolin. Ai. Deixa quieto. Aquela ali queria muito pegar, hein? Mas não vou pegar, não. Olha, galera. Ai. Nossa, galera, olha isso, cara. Vocês não tem noção como é difícil fazer esse pulo. Nossa senhora. Deixa eu passar. Ufa. Última etapa. Pra tacar na cabeça esses... comissão coçadinha do caramba. Olha, dá pra explodir, isso é muito bom. Bom, chegou no final. Última fase, galera. O boss é fácil. Você tem que acertar no Mr. Burns e esquivar das plaquetes, né? Mesmo se eu morrer uma vida, eu ainda tenho um monte. É impossível não terminar agora. A pior parte já passou, cara. Pelo amor de Deus. Ai, caramba. Tá devagar aí também, né, meu? Errei! Caraca, meu! Olha que idiota! mais uma já era. Mais uma. Caraca, não morre não, meu. Pronto. É isso aí, galera. Mais um jogo finalizado. Bart vs The World. Nossa, galera, aquela fase de pular é um saco, cara. Um saco. Também com 14 de vida ainda. E aí o final secreto você faz... Você pode ficar tacando torta na cara do Burns e do Smithers. Olha lá. Esse mira, ó. Toma na sua também, Burns. Tipo, passa ou repassa. Você pode ficar atacando o dia inteiro se quiser. É a vingança, galera, é a vingança. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Jogo pedido do Elias Knaak. Não sei se é esse... assim que se fala o seu nome. E se você, galera, quiser pedir um jogo pra gente também, é só você escrever aqui embaixo, nos comentários, o jogo que você quer que a gente jogue, né? Cadê a listinha? Cadê a listinha? Aqui, ó. A listinha tá braba já, ó. Ó, essa aqui é a listinha. Já vou aqui, ó. Riscar o do Elias. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês. Falou e até a próxima!